Olha, nesse momento a equipe do SAMU está se retirando aqui do Hospital Regional, onde eles conduziram, né, socorreram a vítima do acidente ali da Avenida Capitão Silva, onde aconteceu uma colisão entre a motocicleta Fan, né, em um veículo Toyota Corolla, aonde você acompanhou. Segundo informações, teria ali colidido frontalmente os dois veículos, a motocicleta com o veículo, e aí o rapaz acabou aí caindo ao solo, onde foi socorrido pela equipe do SAMU, e você acompanhando a entrevista agora com a equipe do SAMU, condutor Josué Miranda, que tem mais informações sobre este acidente que aconteceu na Capitão Silva. Nesse momento vamos falar com o condutor Josué, que vai nos trazer informações sobre um acidente que aconteceu ali na Avenida Capitão Silva, tá? E vamos saber como é que está essa vítima desse acidente com o condutor Josué da equipe do SAMU. Josué, o que aconteceu? A princípio fomos acionados via 192, né, onde ocorreu um acidente de trânsito ali, carro versus veículo, onde o mesmo veio a colidir ali no percurso da Avenida Candeias ali com a Capitão Silva, veio se chocar ali com o veículo. Diga uma coisa, há alguma suspeita de fratura? Como é que é? Assim, o mesmo, há assim, uma possível fratura do membro superior ali na altura do ombro, né, e uma pequena escoriação no membro inferior do lado direito. Foi só uma vista constatada no local? Positivo, só foi só uma vítima, né? A condutora do veículo estava no local aguardando a equipe de resgate, né? E o lesionado mesmo só foi o condutor da motocicleta. Ele relatou alguma coisa no percurso de lá até a chegada do hospital para vocês, para a equipe do SAMU? Nada, só se queixava de dores, né? Devido à colisão, nada mais aí informar. Quem trabalhou com o senhor nessa ocorrência? Eu e o técnico Ademir.